Por aqui, a Agricultura BR volta a trazer a soja em destaque agora com o que tem acontecido nos campos em relação ao plantio, à semeadura da soja. De acordo com a consultoria privada FC Stone, o Brasil atingiu 77,5% da sua área total a ser cultivada com a oleaginosa. E é que a Agricultura BR mostra agora, nós pegamos esse levantamento feito pela FC Stone e trazemos agora os principais produtores do país para saber como é que eles têm avançado em relação ao seu desenvolvimento. Vamos ver então como é que está esse plantio. Os três principais estados produtores vêm numa situação muito positiva para o período do ano. O pessoal está vendo aqui Mato Grosso, Paraná e Rio Grande do Sul, vai dizer assim, nossa, mas o Rio Grande do Sul tem um atraso em relação aos demais. Ele começa mais tarde mesmo em Rio Grande do Sul e para esse período, Rio Grande do Sul, se a FC Stone estiver correta, vem numa situação muito favorável. Estado do Mato Grosso é que vem muito adiantado, vem com 95,5%. As coisas têm dado certo, têm funcionado de uma maneira um pouco mais adequada em quase todo o estado de Mato Grosso. No estado do Paraná também, 92% da área a ser semeada com soja já foi cultivada, o que mostra o bom momento. No Rio Grande do Sul vem com 50%, mas é um forte avanço frente à média dos últimos anos em relação a todas as fontes de informação. Vem com 50%, se vier com 50%, tem uma condição realmente muito boa em relação ao que vem acontecendo com a sua semeadura. Então, os três principais estados produtores do país, os três primeiros. Agora vamos ver o quarto, quinto e sexto estados que têm a maior produção de soja do Brasil. Então, eles são muito relevantes para o valor final. Agora nós temos Goiás, Mato Grosso do Sul e o estado da Bahia. Goiás já está com 85% da sua área cultivada, de acordo com a FC Stone. Mato Grosso do Sul também próximo ao fechamento, 96,3%. Entre os seis estados maiores produtores de soja do país, é o Mato Grosso do Sul que vem mais adiantado. Já o estado da Bahia, 45%. 45% para a Bahia é um bom desempenho, sim. Tem um pouco de atraso em relação a anos anteriores, mas vem numa média muito próxima àquilo que acontecia nos últimos anos. A preocupação em relação ao que vem acontecendo nesses estados é de uma possível falta de chuvas na região da fronteira agrícola do Mato Piba, portanto, Maranhão, Tocantins, Piauí e Bahia, principalmente que você viu aqui com 45%, e também em partes do estado de Mato Grosso e Mato Grosso do Sul em relação também à falta de chuvas. Em geral, por enquanto, a condição climática tem sido favorável ao plantio da oleaginosa em boa parte do país. Algumas regiões, como o Fabiano citou, ainda falta umidade de solo suficiente para garantir o bom desenvolvimento das lavouras. Como é o caso de algumas regiões de Mato Grosso do Sul e também no oeste da Bahia. A Nadiara Pereira volta à Agricultura BR e conta para a gente agora como que está a umidade de solo em ambos estes dois estados, Mato Grosso do Sul e Bahia, e qual é a previsão do clima para lá nos próximos dias. As chuvas retornaram com força durante os últimos períodos para boa parte das áreas produtoras de soja do Brasil. No entanto, essa chuva ainda é irregular e não garante umidade suficiente para o plantio e desenvolvimento das lavouras em algumas áreas, como é o caso de Mato Grosso do Sul. No interior e oeste do estado, assim também como no sudoeste mato-grossense, a situação é crítica. Falta umidade no solo e esses índices abaixo de 10% não são suficientes para o plantio da soja. E sobre a região oeste da Bahia, importante área produtora de soja, a chuva chegou atrasada, mas na última semana tivemos altos volumes acumulados de água que já garantiram uma recuperação da umidade no solo. Agora os índices já chegam a 70%, o que garante boas condições para os trabalhos no campo. Agora para os próximos dias, a tendência é de tempo mais seco sobre grande parte do estado da Bahia. Isso favorece o plantio acelerado da soja nesta região. A chuva diminui em boa parte do Nordeste e também não tem previsão de chuva forte nas áreas mais secas de Mato Grosso do Sul. Desde o centro até o oeste do estado, se chover, é na forma de pancadas bem isoladas e com baixos acumulados, o que não reverte a situação do solo seco. Por enquanto, o corredor de umidade da Amazônia segue provocando muita chuva do norte até o interior de Minas Gerais. Já a partir do segundo período, que vai do dia 26 ao dia 30 de novembro, a chuva migra mais para a metade sul do Brasil e deve beneficiar as áreas mais secas de Mato Grosso do Sul. Boa parte do interior e oeste do estado deve receber pelo menos 30 milímetros. Isso é considerado uma chuva agrícola que inicia a recuperação da umidade no solo nestas áreas que estão mais secas. Por outro lado, no nordeste do Brasil ainda não tem previsão de chuva significativa. Neste período, tempo bastante seco, inclusive no oeste da Bahia,
Isso faz com que a umidade do solo volte a cair, mas por outro lado também beneficia as atividades de plantio da soja. A partir da primeira semana de dezembro, a chuva retorna com mais intensidade para o centro e norte do Brasil e volta a atingir boa parte da fronteira agrícola do Mato Piba.